Boa noite. Oi, oi. Boa noite. Sejam todos bem-vindos à quinta reunião comunitária para a revisão do plano diretor. O plano diretor participativo, que é, em sua essência, democrático. Então, é muito importante a participação de todos vocês, a participação da sociedade civil. Então, agradeço demais a presença de todos vocês aqui. Conforme nós apresentamos na primeira audiência pública, nós dividimos o município de São Gonçalo do Amarante em sete polos, e em cada polo desse nós estamos realizando as reuniões comunitárias. A reunião de hoje, no caso, diz respeito ao polo 5. E o Polo 5, ele engloba o Centro, Guanduba, Jacaramirim, Oiteiros, Uruaçu, Pajuçara, Padre João Maria e Santa Terezinha. E, para compor a mesa, eu chamo, o prefeito Paulo Emídio. O presidente da Câmara, Valban Tinoco. O vice-prefeito, Heraldo Paiva. E o secretário da Semurb, Paulo Dantas, Paulo de Tarso. Chamando para compor o plenário, a vereadora Márcia Soares. E Gerson Bezerra. Só esqueci de me apresentar. Prazer, seu nome é? Gabriela. Eu sou arquiteta da Semurb, trabalho junto com Paulo e coordenando, esse processo de revisão do plano diretor, que é obrigatório a cada 10 anos em todos os municípios acima de 20 mil habitantes. E, para compor também a mesa, eu chamo Maria Eleonora, professora Maria Eleonora, que ela é da FUNCERN, e essa fundação está trabalhando junto com a Semurb de São Gonçalo, na elaboração do novo plano diretor desse município. E ela vai dar continuação à apresentação. Então, eu só queria primeiro introduzir que essa reunião ela é estruturada em três momentos. O primeiro momento é a apresentação do que é de fato o plano diretor. O segundo momento, nós vamos abrir a fala para todos vocês, um pouquinho de tempo, 3 minutos, mais ou menos, para cada um falar problemas e potencialidades de sua comunidade, mais especificamente desse Polo 5, que engloba os bairros que eu já mencionei. E o terceiro momento vai ser a eleição do delegado que vai representar esse polo, o delegado e seu suplente. E agora eu passo a palavra para o nosso prefeito, Paulo Emídio. Boa noite a todos. Saudar aqui o nosso presidente da Câmara, Valban. Saudar nosso vice-prefeito Heraldo. Saudar Gabriela, nosso secretário Paulo, os vereadores presentes, Márcia, Gesso, nossa professora Eleonora. Enfim, saudar todos vocês que estão aqui.
A revisão do plano diretor, nós temos procurado fazer de forma transparente, como ela tem que ser, indo às comunidades, fazendo as audiências públicas, ouvindo as pessoas. Qualquer cidadão pode participar, pode dar a sua sugestão, sua opinião. A entidade contratada é uma entidade ligada ao IFRN, tem conhecimento no assunto, é uma instituição, é uma das instituições mais sérias que nós temos. E agradecer a todos. E parabenizar as pessoas que vêm para cá, porque é aquela velha história. É muito fácil jogar pedra. E muitas vezes as pessoas não têm, pelo menos, um pouquinho de coragem, ou falta criatividade de vir, de trazer uma sugestão, de participar, de procurar ver sua cidade melhor. Então, é isso que nós estamos fazendo, andando municípios, bairros, comunidades, polos, com o intuito da gente ter um plano diretor participativo, onde a população possa dar sua opinião e que nós possamos, no final, ter um conjunto, né, o conjunto geral da obra construído a quatro mãos com a nossa sociedade. Então, um forte abraço, agradecer aqui a participação de todos. Não sei se eu vou poder ficar até o final, porque eu tenho um outro compromisso agora, lá em Natal, mas eu vou poder, o tempo possível, vou ficar aqui. E é isso aí. Vamos desejar que tenhamos aqui uma boa audiência. Agora passo a palavra para a nossa professora Maria Leonora, que vai nos explicar o que é o plano diretor, para que estamos aqui. Alô. Boa noite a todos, né? Bom, o que nós vamos fazer aqui é entender o que é o processo de revisão do plano diretor, porque o município já dispõe, né, de um documento, que é uma lei, que já faz o seu trabalho há vários anos aqui. Mas aí precisa que seja revisto, como a Gabriela falou, e a gente está organizando da forma que o prefeito muito bem colocou, de forma participativa, e eu já agradeço a coragem, né, prefeito, porque é difícil você, né, enfrentar as pessoas e ver o que é que está acontecendo e precisando dentro do município. Bom, então, a gente vai fazer até aqui um timezinho, né, nós temos uma equipe aqui da FUNCERN, nossa arquiteta Geuseane vai colaborar conosco aqui em algumas informações, e para que a gente possa, vamos entender realmente o processo. Pronto? O que houve? Vamos ajeitar aqui. Não? Pronto. Pode passar. Eu queria só que nossa arquiteta aqui viesse colocar aqui a situação do município, quais foram as reuniões que já aconteceram, né, para aí a gente dar entrada realmente no do que é o plano. Obrigada. Boa noite. Para esse processo dessa primeira etapa da revisão do plano diretor, o município foi dividido em 7 setores, de uma forma que a gente levou em consideração a logística para a realização dessas reuniões, a distância dos bairros, para facilitar para todo mundo o deslocamento da comunidade.
Então, o município ele foi dividido em 7 setores. Nós estamos no setor 5. Já foram realizadas as reuniões comunitárias no setor 1, onde inclui Jardim Lola, no centro, Jardim Lola tem... Pronto, foi feito no Jardim Lola a reunião do setor 1. No setor 2, foi no Amarante. No setor 3, foi no Jardins. No setor 4... foi em Santo Antônio. E agora no centro, onde inclui os bairros Guanduba, Jacaré-Mirim, Oiteiros, Uruaçu, Pajuçara, Padre João Maria e Santa Terezinha. As próximas reuniões serão realizadas na zona rural, que serão no dia 25, a próxima segunda-feira, e na quarta, dia 27. Aqui é só para frisar novamente os bairros que incluem o setor 5, que é o que nós estamos agora. Centro, Guanduba, Jacaré-Mirim, Oiteiros, Uruaçu, Pajuçara, João Maria e Santa Terezinha. Aqui é uma localização, né, uma imagem aérea do local onde nós estamos realizando essa reunião. Bom, gente, então a gente já está situado, né, do que aconteceu, do processo, de como está sendo, vamos dizer assim, distribuído as nossas falas dentro do município. Só complementando de que a gente existiu município, bairros e também localidades, né? Não só o bairro de. O bairro mesmo seriam 2. Então temos outras localidades que não são. Caracterizado como um bairro, né? Bom, mas é importante porque, além da gente ter o conhecimento do que está acontecendo aqui, é esse o objetivo principal, que aí a gente vai... Pode passar? Oi. Ok. Então, a gente vê, o que é o objetivo principal daqui? O que é que a gente está fazendo aqui, né? O que viemos fazer aqui para a contribuição do plano, né, da revisão do plano diretor. Então, é a leitura do município, a gente está no momento da leitura do município. Por quê? Na frente a gente vai colocar aqui quais são as etapas do processo de elaboração. Então, a gente está... para a gente ter uma proposta do que vai ser uma nova redação de uma lei, a gente precisa saber o que é que existe aqui, né? Como é que as pessoas se deslocam, como é que as pessoas estudam, como é que é a saúde. Então, tudo isso é importante dentro do processo da revisão. Muitas coisas já são atendidas dentro do plano diretor e atendendo o que determina a legislação federal, que é a principal, é o Estatuto da Cidade, né? Além de 2 artigos dentro da Constituição Federal, 182 e 183. Mas a gente segue uma base, que é o Estatuto da Cidade, que reporta até a forma de como a gente... O que, que deve conter o plano diretor, né? Então, para isso, a gente precisa conhecer o município. E a gente não tem, vamos dizer assim, a ousadia de achar que nós poderíamos conhecer o município. Mas as pessoas que moram aqui, os técnicos, os próprios moradores, é que têm a propriedade de saber quais são os seus problemas, né? Aonde estão os problemas e o que eles acarretam, né, para a população. O que é que impede muita coisa aqui? É o transporte? É a saúde? Então, a gente já escutou muitas coisas. Algumas a gente são pontuais, mas a gente precisa olhar o município como um todo. Eu vou tentar passar aqui. Bom, então, dar ciência ao processo participativo, então, é o outro objetivo da nossa reunião, para vocês entenderem que, a partir do... A gente está fazendo uma operação inversa. O prefeito, a gente sempre tem uma mensagem que vai para a Câmara ser aprovada, né? E agora a gente está fazendo diferente. A lei é aprovada e depois as pessoas têm que obedecerem ou atenderem. Agora a gente está construindo uma operação inversa, né? Por isso que eu digo que é coragem, porque realmente agora a gente está de trás para frente, mas de uma forma bem, vamos dizer assim, elucidativa da questão. Porque a gente está construindo primeiro
a partir do que as pessoas querem e não determinado de uma lei. A gente está construindo essa lei. E é importante a participação dos vereadores em todas essas reuniões, exatamente porque estão escutando, né, o que as pessoas dizem, e não tem ninguém melhor dentro do município para legitimar esse processo, né, porque ele vem para a Câmara e é votado aqui. Então, se os vereadores, que são as pessoas que vão votar, não tiverem um conhecimento de como foi esse processo, muita coisa pode atrapalhar, certo? Então, eu já agradeço, né, a presença dos vereadores e até convoco para outras reuniões, né, que nós vamos ainda ter. Bom, então é esse o processo de dar ciência à comunidade. E eleger os delegados que vão representar e vão referendar os documentos que estamos elaborando. Então, a gente falou aqui do diagnóstico, que é esse momento que nós estamos, e aí temos outros momentos futuros e inclusive a minuta de lei. Então, os delegados, eles são eleitos, além de outras entidades, que foi determinado dentro, na primeira reunião, na primeira audiência pública, foi indicado que seria eleito um delegado de cada uma dessas reuniões comunitárias, com o seu suplente, né? Então, no final aqui, como a Gabriela falou, é a terceira etapa, nós vamos abrir o espaço para quem quiser se candidatar como delegado e quem tiver mais voto, o primeiro lugar vai ser o delegado e o suplente, os que tiver, né, posterior. Bom, então, eu vou só fazer alguns lembretes aqui, bem rápido, mas a gente é importante isso, porque como a gente está num processo de participativo, então, e a vontade que a gente tem de falar é tão grande que a gente, às vezes, demora um pouquinho, né? Por isso que foi pensado em três suficiente para a gente poder esclarecer ou colocar nossas ideias de cada um. Então, essas contribuições devem ser sempre direcionadas para o plano diretor. Por quê? Porque, às vezes, a gente tem tanto problema na nossa comunidade que a gente quer externar todos, né? Mas aí vamos lembrar que a gente está construindo um processo de elaboração de uma lei, um planejamento, que o plano diretor é essa forma, né, de planejar o município. E aí a gente tem o cuidado de não colocar só a nossa situação, né? Na frente da minha casa tem um terreno desocupado e que junta lixo. É super importante isso, mas a gente vai transformar tudo isso que vocês estão dizendo de uma forma mais genérica, certo? Aí a gente está lembrado porque é uma coisa que a gente não tem como fugir, né? Todo mundo quer colocar o que aconteceu, que está muito pronto. E é louvável, a gente vai escrever tudo e depois a gente bota aqui na tela e a gente faz as correções, as observações e complementações do que for necessário, certo? Então, sempre lembrar que elas devem ser claras e objetivas, né? Às vezes é até difícil a gente digitar aqui, nossa colega. Aqui é difícil de digitar o que todo mundo quer falar, né? Então, a gente tem que ter um cuidado de ser um pouquinho claro, né? E já bem objetivo nas nossas falas. Respeitar o tempo, né, dos outros participantes, a gente tem que ter muito cuidado, porque tem muita gente aqui. Imagine se todo mundo quiser falar 5, 10 minutos, a gente não vai, né, voltar para casa tão cedo. Bom, então, a gente tem que ter esse cuidado especial. E, preferencialmente, as falas serem direcionadas para os temas que foram aprovados na audiência pública, certo? Então, nessa primeira audiência pública, já ficou definido que os temas que seriam tratados dentro do plano diretor seria a dinâmica cultural do meio ambiente, a parte imobiliária, econômica e a dinâmica social. Então, a gente sempre lembrar que tem que ser voltado mais para essas questões. Só para que a gente tenha de forma mais eficaz a nossa reunião, ok? Bom, então a gente tem que lembrar que a gente vai falar do município, mas que as localidades, né, são importantes. Por quê? Porque tem situações aqui no município, com isso comum em todos os municípios, que em algumas regiões, em algumas localidades, isso é mais evidenciado e em outras não. Por exemplo, a gente tem o processo de habitação. Onde há a maior demanda de habitação? É aqui no centro? É em outra comunidade? É em Santa Terezinha? É no
qual é o outro aqui, vamos lembrar. Bom, então, todas as localidades têm sua peculiaridade. Então, por isso que é importante, que foi importante essa divisão, porque aí a gente fica entendendo de que cada um tem as suas necessidades, né? Tem localidades aqui que a gente tem que ter muito cuidado com a preservação ambiental, né? Nós que estamos andando realmente todo o município, né? Não sei se vocês já viram a gente aqui num carrinho bem devagar, anotando, fazendo levantamento de uso e ocupação do solo, ou seja, a gente levantando o que é residência, o que é comércio, o que é serviço, onde é que tem áreas alagadiças, onde é que tem problemas de pavimentação, sistema viário. Então, a gente está fazendo esse levantamento todinho junto com a equipe do município, né? E já agradecendo a todo mundo que está participando aqui conosco. Nós estamos, assim, tendo um olhar particular de cada localidade, né? Então, eu observo que, em algumas localidades, a densidade, ou seja, a quantidade de casas é muito grande, né? Tem como localidade aqui que não tem nenhum espaço para se fazer uma praça, um equipamento comunitário. E aí o prefeito, eu acho que ele, quando, na hora que a gente precisa de um equipamento, a dificuldade de encontrar esse local. Então, por isso que tem instrumentos dentro do estatuto ou do plano diretor, que é voltado exatamente para isso, permitir que, em algumas áreas, sejam reservadas locais, né, terrenos para construção de equipamentos. Então, por isso que cada uma situação é diferente. As fazendas, por que são importantes as fazendas? Porque é lá que é produzido alimentos, né? É produzido todo o abastecimento, uma parte do abastecimento das cidades, não só aqui do município, a cidade sede, mas também de outras localidades. Então, não tem diferença, todas têm a sua importância, né? Então, vamos entrar direto aqui. Plano diretor, bem curtinho, bem, acho que dá para entender, é uma lei, né? E é o documento que dá a direção para o município crescer da melhor forma possível, certo? Então, ele vai direcionar para onde que o município deverá crescer. Por quê? Porque tem questões muito importantes, a questão ambiental é fundamental, porque se a gente não fizer algum impedimento de construção em áreas que são inadequadas, tipo áreas alagadiças, quando chover, lá vem aquela confusão toda para a prefeitura, né? Resolver a situação, tirar as pessoas que estão em situações difíceis. Então, é preciso que o município identifique essas áreas e nelas ter o cuidado de não permitir as edificações, né? Então, aí deve ser feita a drenagem, algum outro elemento físico, né, alguma complementação de pavimentação, de drenagem, seja o que for, mas não construir, porque aí vai acarretar problemas futuros, principalmente na questão de habitação, né? Eu já trabalhei na Secretaria de Habitação e era um desassossego quando chegava a época da chuva, porque muitas construções em Natal em áreas que não são permitidas, né, porque são áreas alagadiças e impróprias. Bom, então, o plano diretor, enfim, é isso, né? Ele vai dar uma forma, um direcionamento do município no seu desenvolvimento e no seu crescimento. Bom, como eu tinha falado anteriormente, nós temos quatro etapas, né, que são, que tá dentro do processo da revisão. Então, nós já fizemos essa primeira etapa, que ela termina com a primeira audiência, então ela faz parte da mobilização e treinamento das equipes do município. Então, a FUNCERN, que foi a instituição, né, contratada para fazer a consultoria nesse processo, ele vem para o município e está acompanhando todo o processo e faz o treinamento da equipe do município e que muito bem está desempenhando o papel, né, nos acompanhando e fazendo todo, vamos dizer assim, boa parte do trabalho, principalmente, que é importantíssima essa participação dos técnicos. Por quê? Depois a FUNCERN sai, ela faz só a consultoria, mas o município precisa continuar crescendo e desenvolvendo e planejando. E ninguém melhor do que os técnicos que estão aqui no município para continuar esse trabalho, né? Então, na verdade, quem está fazendo esse trabalho todo são os técnicos do município e nós estamos com o apoio técnico. Bom,
Da primeira audiência, foi aprovado o plano de trabalho e o regimento, né, das audiências, que é o pacto de atividades. Então, isso aí já foi concluído, né? Isso aí resultou alguns direcionamentos, que exatamente é o regimento que a gente segue para desenvolver todo o trabalho. Okay? Agora, nós estamos na etapa 2, que vai terminar com a segunda audiência pública. Essa etapa 2 ela é a do diagnóstico, ou seja, é a leitura do município através de um olhar da comunidade, que é esse, e um olhar técnico também. Que quem quiser participar, inclusive, dessas reuniões, a gente chama reuniões temáticas, porque vai trabalhar aqueles temas que foram inicialmente aprovados. Nós temos aqui a relação, quem quiser, coloca o nome aqui, em qual área de atuação técnica. Aí é uma reunião realmente mais técnica, assim, direcionada para cada um dos problemas dentro das dinâmicas. Ok? Então, fica todo mundo já sabendo, quem quiser participar. Nós, quando terminamos quase os trabalhos, nós ligamos para as pessoas e marcamos a reunião. Ok? Depois dessa segunda audiência, então, quando a gente termina o diagnóstico, que é a junção do olhar técnico com o olhar da comunidade, então, a gente chama leitura do município, nós vamos para uma segunda audiência. Essa segunda audiência é exatamente já com os delegados que vão estar eleitos, né, todos os delegados das audiências, das reuniões comunitárias, e os outros delegados que foram indicados, eles vão fazer parte, né, do processo no momento de aprovação do documento que é apresentado. Ok? Pode receber contribuições, então, o diagnóstico é importantíssimo, porque é dele que nós vamos produzir todo o material posterior. Nós temos o diagnóstico, depois nós teremos o prognóstico, ou seja, as propostas que saíram em função do diagnóstico. Né? Lembrando que não adianta a gente colocar algumas coisas aqui que vocês não acham que é interessante. Né? E também não adianta a gente estar fazendo... Som. Bom, não adianta nós estar. Falta de quê? De contato, né? Bom, então nós temos depois a terceira audiência pública. Concluído o diagnóstico, nós vamos para o prognóstico, ou seja, fazer as proposições. E então, temos a terceira, e no final nós teremos a minuta de lei, que é o que vem para a Câmara, certo? Acompanhado de toda a formatação do processo, tem que vir toda a documentação para cá, inclusive os mapas e os anexos do plano. Okay? Então, essa é a minuta de lei, que no final ela vem para cá e a gente disponibiliza aqui a consultoria para poder... fornecer informações para os representantes legais, que são os vereadores, no processo de aprovação, certo? Bom, por isso que a gente precisa, nesse momento, que nós estamos na base, ou seja, nós estamos construindo. Então, não adianta a gente passar para frente, né, se a gente não fizer um bom diagnóstico, porque aí a gente não vai saber quais são os problemas que a gente vai... colocar no texto lá na frente. Né? Então, por isso que é importante a gente construir uma boa base nesse processo que é agora, o diagnóstico, para que as proposições sejam realmente dentro da realidade do município. Ok. Então, vamos ver quais são os passos para elaborar ou revisar o plano diretor. O primeiro é o prefeito querer. Né? O prefeito deu o start, né? Deu o sinal de que realmente, o município está precisando de revisar a legislação que existe aqui, o plano diretor. Então, formar um grupo técnico da prefeitura, então, isso já foi feito, né, e já foi referendado na primeira audiência, e depois fazer uma radiografia do município, que é esse momento que nós estamos, o diagnóstico, e as propostas, que é através do prognóstico, e depois elaborar a minuta de lei. Então, nós temos aí os quatro...
vamos dizer, 5 principais passos que são dados dentro do processo da revisão. Okay? Bom, essa lei ela é aprovada na Câmara dos Vereadores com a participação da comunidade, que, após a discussão dos problemas e dos interesses divergentes, a gente tem sempre lembrar que existem interesses diversos, né? O imobiliário tem um interesse, a população tem outro, né? Os ambientalistas têm outros. Então, a gente tem que conciliar tudo isso. E é o papel da prefeitura, é esse. É difícil, às vezes é complicado, né? A gente sabe muito bem que estão interesses diversos, tem interesses financeiros, né? Econômicos, sociais e vários aí. Então, a gente precisa entender que cada um tem que ceder um pouco e o município ele tem essa função de conciliar todo esse processo. Né? A gente sabe que não é fácil você saber que tem alguém que está com interesse em um determinado terreno e que ele poderia ser utilizado por um equipamento comunitário. Né? Então, o social quer uma coisa e o imobiliário quer outra. Então, esse é o grande problema e é onde a gente vai ter que, vamos dizer assim, achar elementos necessários e que justifique a utilização desses imóveis. Okay? E para que serve, né? A gente já colocou, para como deve se construir, principalmente, a gente, quando olha o plano diretor, a grande maioria das pessoas já pensa como é que nós devemos construir, né? As casas, os terrenos, os imóveis comerciais, as indústrias, porque tem alguns que são incompatíveis com outros, né? As indústrias, às vezes, não, vamos dizer assim, não dialoga muito bem com o uso residencial. As oficinas já foram citadas em várias reuniões que são problemas aqui dentro do município. E por aí vai. Então, é preciso que tenha elementos que possam minimizar esses problemas, certo? Porque é quase impossível você evitar que os usos se misturem, né? Assim, em outras cidades fora aqui do Brasil, a gente vê a segregação, ou seja, os usos sendo construídos separadamente. Aqui é só um bairro residencial, aqui é só um bairro comercial, aqui só bancos, mas aqui a maioria das cidades do Brasil não funciona desse jeito. Né? Os usos são misturados, e aí a gente precisa de mais cuidados no processo de elaboração do plano diretor. Bom, e quem deve escrever essa lei? Quem deve escrever essa lei? Todos os cidadãos do município, a população em geral, principalmente, as associações, vereadores, juízes, promotores, prefeito e técnicos da prefeitura. E muitos outros elementos da sociedade que podem participar. Né? A gente sabe que cada cidade tem pessoas especialistas em uma determinada área, na área ambiental, na área social, na área cultural. Então, é importante que essas pessoas possam vir para cá trabalhar, né, dar sua opinião, suas contribuições. Inclusive, quem tiver trabalhos acadêmicos pode solicitar o espaço, que é o momento de apresentação desses trabalhos. Né? A gente sabe que em cada município tem pessoas que têm trabalhos de mestrado, de doutorado, voltado para o planejamento do município. Então, a gente convoca, desde já, essas pessoas. A gente tem aqui a agenda de, quando for pertinente aquele elemento que ele tem, ou seja, aquele documento que ele, né, apresentou na universidade, então, ele pode participar aqui junto conosco. Pode passar. Bom, então, a gente só reforçando aqui a importância da participação, né? Elegendo os delegados que possam nos representar muito bem em cada uma dessas comunidades, porque a partir dessas informações que podem, em algum momento, estarem equivocadas, que cada delegado dessa localidade pode fazer modificações. Por exemplo, se a gente identificar que uma determinada área tem
uma, vamos dizer, uma fábrica que está atrapalhando, né, a comunidade. Aí o delegado lá disse, não, essa fábrica fechou, não tem mais sentido a gente identificar como um problema. Né? Então, por aí vai. Pode passar. Bom, então, eu queria saber se deu para entender o que é o plano diretor, como estamos no processo, em que estágio nós estamos e quem pode participar e como. Tem alguma dúvida? Se tiver, vamos escrevendo aí. E aí, quem estiver aqui, quem está responsável em anotar, quem quer falar, né, já podia se pronunciar aqui. Egel? José? Quem podia aqui da prefeitura anotar quem é que vai participar, quem quer falar, certo? Então, quem quiser falar, já dá o nome aqui e a gente já vai organizar cada um que tiver sua contribuição, ok? Então, quem tiver, dá o nome logo aqui para a gente já ir começando. Alguém? Levanta a mão. Ninguém? Oh, tem aqui, ó. Obrigada. Bom, como assim? Não pode ficar em pé e se não identificar. Felizardo Moura, acho que muitos aqui me conhecem. Como? Felizardo Moura. Felizardo? É Felizardo Moura. É meu tio. Né? Nós estamos aqui no município há mais de 65 anos, trabalhando, fazendo alguma coisa, sempre de açúcar, leite, cassicultura, cerâmica, diversas atividades. E eu queria esclarecer duas coisas. Nós temos uma área aqui no centro que vai virar condomínio. Hoje é uma cerâmica para a gente renovar a licença ambiental no IDEMA. Nós tivemos que botar abaixo 6 fornos. Deixamos um forno chamado Hoffman, que ele queima 1/4 de um forno comum, certo? Ao contrário de outras cerâmicas que tem aqui embaixo, eu não quero citar, que às vezes a gente leva uma culpa cerâmica por estar naquela localização. Mas para a gente renovar isso, a gente mediu a emissão de gases. Foi um trabalho muito grande para poder renovar a licença. E para a gente renovar, nós tivemos que botar 6 fornos abaixo. Fornos de convencionais que subiam um pouco e que emitiam muitos gases. Bom, isso é o lado da cerâmica. Mas isso aí é a última licença dela, vai até 2024. Morreu cerâmica samburá. Ponto. Quanto à questão de queima de drogas, que a gente fazia 35 anos, que a gente vinha colaborando com o Estado, chegava ali 500 quilos de maconha, chegava 2 mil quilos de maconha, chegava 5 mil. Nós tiramos de perto da gente, indicamos outra cerâmica, que tem um forno Hoffman, para poder não ter mais esse aqui. Porque, às vezes, agora as apreensões estavam sendo muito, muito grandes. E chegava para a gente ficar sem sentido. A gente, não podemos queimar mais. Aí a comunidade tornou-se ruim. Então, vamos afastar isso daqui. Então, quero comunicar que até 2024, a cerâmica é o último, foi o que a gente fez com o IDEMA, para a gente terminar aqui dali. Só vai trabalhar com o forno Hoffman. Vai virar condomínio. Bom, a outra coisa que eu queria relatar aqui... Só um minutinho. Nessa sua fala, em resumo, você está colocando alguma... É só avisando ou quer fazer alguma proposição? Não, basicamente foi o que a gente acordou com o IDEMA, certo? Sim, você está cientificando as pessoas de que aconteceu, né? Tem alguma proposição para isso? Uma das condicionantes para a gente operar foi nós botarmos 6 fornos abaixo. Fornos que realmente não dava para estar mais no centro da cidade. A segunda coisa que eu queria falar é sobre uma área que nós temos lá em cima, que ficou como uma área industrial, que por trás dela são áreas residenciais, na frente, atrás, nos fundos, em todo o que é canto, ela ficou locada como área industrial. Quer dizer, é uma área consideravelmente para a área grande, e ela está como área industrial. É a área perfeita para construção de casas. É onde está no plano diretor, que ela é uma área
a fins só industriais. Nesse caso, você está propondo transformação da área industrial em uma área adensada? É, em parte, porque na área que ela é isofônica, ela tem uma área que é isofônica, ela poderia ser industrial, que não ia acarretar nada, que na área que é isofônica, uma pontinha dela lá no final, que é da segunda pista do aeroporto, que nós só temos a primeira construída, que ela não pega em cima. E na área que se aproxima mais da cidade, poderia ser a área residencial. Isso é a minha proposta, está entendendo? Porque assim, fomentaria um desenvolvimento. Você vê Santo Antônio se aproximando daqui, os terrenos vão se acabando e não vai ter nada o que fazer. Então, estou propondo a trazer essa área de novo para a área residencial. Certo. Então, está identificando de que existe uma área, né, desocupada que tem potencial. É isso, pronto, né? Pronto. Terceira coisa, nós temos uma área... Espera aí que ela está anotando. Licença. Só uma coisa. Terceira coisa. Nós temos porque a gente está anotando. É porque eu fico responsável por redigir os problemas e potencialidades que vocês estão citando. Aí é interessante a gente saber geograficamente onde essa área se localiza. Por exemplo, essa área industrial, ela é aonde? Ela é no bairro do centro? Ela é em outra localidade? Ela fica de frente ao Santa Terezinha 2. De frente ao Santa Terezinha 2, entre o Santa Terezinha 2 e o Samburá. Ok, muito obrigada. Certo. Bom, desde já eu já convido você a participar das reuniões que nós vamos ter técnico, porque aí a gente tem que estar com os mapas aqui, né? Terceiro, e aí fica até mais fácil de identificar. Certo. Terceiro ponto, nós temos uma área do antigo Padre João Maria. Agora o tempo, vamos lá. Nós temos uma área do antigo Padre João Maria, que ela é nos cobrado IPTU, e ao mesmo tempo ela é a área de lagartixa, não serve para nada. Ou seja, é uma área... Está certo. Mas é uma área urbana. Não, mas ela é cobrada IPTU para valer. É uma área de escape do avião. Está correto, mas eu não fui indenizado. A área está lá. Bom, a identificação de uma área, né, própria para o quê? Diga aí o que você estava propondo. É uma comunidade, é o antigo Padre João Maria, que ela está lá. Ah, tá. Que ela é uma área de escape do aeroporto, da primeira pista. Identificação de área própria para edificação, né? Própria, qualquer edificação, zero edificação, nem pode botar nenhum cemitério. Ok, obrigado, Feliz Arco, pelas contribuições, e desde já convido, porque é importante você identificar em mapa essas regiões, porque aqui a gente está falando, mas... É importante que ele esteja marcado para, no momento que for fazer as proposições, que nós estamos no diagnóstico agora, né? Identificando. E depois a gente vem para as proposições. Quem é a segunda pessoa que se... Gel, quem foi mais que se inscreveu? Não acredito que uma reunião grande pessoa. Oi, aqui. Ah, tá. Como é seu nome? Heraldo. Diga aí, a primeira reunião, né? Bom dia, boa noite, né, a todos e a todas. Primeiro quero parabenizar a iniciativa do plano diretor ser participativo, porque à época eu era vereador, né, estava aqui na Câmara em 2009, e tivemos dois mandatos, hoje estamos na vice-prefeitura, e nós conhecemos um pouco essa questão do plano diretor. Na época já foi participativo também a construção do plano diretor em 2009, final de 2009 nós votamos e aprovamos aqui, graças a Deus, o nosso primeiro plano diretor. É importante isso que Felizardo Moura fala, porque, lógico que vocês não têm obrigação de conhecer em loco o que ele está falando, mas nós temos um capítulo no nosso plano diretor exclusivo para a questão aeroportuária. Então, essa região que Felizardo Moura fala é uma negociação que foi uma negociação que nós fizemos com a Infraero na época. Porque é importante a população saber disso. Em termos de legislação, nós temos o que há de mais avançado em legislação para um sítio aeroportuário no mundo. Não existe nenhuma legislação mais avançada, que proteja mais o investimento, que dê condições das pessoas, do que a legislação do plano diretor de São Gonçalo do Amarante. Lógico
que precisa ser adaptada. Isso que Felizardo Moura disse é interessante. O Padre João Maria era uma comunidade que foi relocada, para 500 metros à frente, um pouco mais à frente. Era uma ocupação que na década de 60, na década de 70, o pai de Felizardo, Firmino Moura, doou ao pessoal, né, foi doado, aí houve... Ele tem um espírito muito, muito grandioso, assim, de caridade, e o pai de Felizardo fez isso, todos nós sabemos aqui, né, que foi feito. Com o passar do tempo, foi ocupando mais espaço. Resumindo, hoje a comunidade foi relocada, é propriedade da família, ele paga o IPTU, mas não pode fazer nada. Né? Nós temos instrumento para isso. É, então, assim, surpresa, vamos lá para frente. Eu acho que a legislação chega a uma legislação sobrepondo sobre a outra, né, legislações novas, surge o aeroporto, que nós temos que proteger, que nós temos que preservar, que é realmente um equipamento que não dá para negligenciar. Então, que a gente consiga realmente fazer com que a gente tenha esse plano diretor ainda mais atual. Né? Então, assim, essa é uma cidade que cresce muito, cidade de mais de 100 mil habitantes, se desenvolve, se transforma muito. Né? Então, assim, só para ajudar nesse debate de Felizardo Moura e Felizardo Moura, que a gente olhe com carinho com esse ponto. Né? A questão da cerâmica é uma questão à parte. Eu sou morador do bairro, eu moro uma quadra da cerâmica, então eu sinto os efeitos, né, de uma forma de investimento que foi feito no passado, que não dá para ter mais no presente, porque a cidade se modifica. Aqui, Isaías, que também é morador do bairro, né, eu tenho um filho de 4 anos, então eu sinto os efeitos, né, desse tipo de empreendimento. Também não dá para destruir o empreendimento de uma hora para outra, acabar, tal, não é isso, né, mas nós temos que ir criando matrizes diferente de investimento. Né? Elementos que possam mitigar esses problemas. Exatamente. Né? E aqui, quando nós estamos aqui nessa região, no vale do Rio Potengi, aqui do Poço Verde, você tem umas 5, 6 cerâmicas que, quando chove, aí eu vou pedir ajuda aqui aos universitários, né, os universitários, eu não sei o que é que baixa, que o ar não levanta, depois vocês dizem aí, eu como... Como estudante de ciências sociais, eu não consegui aprender isso, não. Né? Mas, enfim, é um problema real e que nós temos que modificar realmente essa matriz das cerâmicas, né, que ainda queima a lenha. Né, uma matriz antiga, que nós temos que ver uma forma de melhorar. Mas eu quero... A minha observação é o seguinte, é que a gente cria elementos para que o plano diretor, dentro do plano diretor, não sei até que ponto isso pode ser feito, da gente dar mais publicidade ao que existe o plano diretor. Por quê? Porque nós somos muito punitivos. Está aqui Basílio Júnior, que é engenheiro, né, que é servidor da prefeitura, e meio que a gente não orienta as pessoas a ir construindo. Valban também é engenheiro. A gente chega à gestão pública, do modo geral, o executivo nacional, estadual, municipal, ele chega para punir. Então, ele pune muito, né, Paulo? Então, é que a gente crie elementos que a gente ajudar. Oriente as pessoas para o cara já construir uma marquise lá e estava errado, e vai chegar e vai punir aquele cidadão, aquela cidadã. Então, é importante que a gente tenha... E aquilo que foi tão caro para nós no primeiro plano diretor, que a gente não perca, né? Que é a questão da moradia como um direito. A moradia é um direito e que nós não podemos perder esse direito no nosso município, que a gente mantenha essa questão, além da mobilidade, que é fundamental, a gente dar uma melhorada na nossa mobilidade, e a prefeitura está fazendo um pouco da sua parte e dentro do que pode ser feito. Muito obrigado. Ok. Obrigada aí, gente. Eu queria... Vocês não imaginam quanto eu estou aqui, assim, impaciente, porque eu estou vendo, vislumbrando... vamos dizer assim, não vou dizer soluções, mas instrumentos que possam minimizar todas essas colocações que foram feitas. Né? Dentro de vários instrumentos que vão ser pensados, uns são obrigatórios, porque o plano diretor, como eu falei inicialmente, ele
ele segue uma orientação ou uma determinação do Estatuto da Cidade, mas dentro desse Estatuto da Cidade, dentro do atual plano diretor, a gente tem elementos que podem minimizar isso. Desde a transferência do potencial construtivo, que aí a gente vai conversar sobre isso na etapa seguinte. Nós temos também outros elementos que são áreas especiais, o relatório de impacto de vizinhança, que, ou seja, as edificações que dão problema à vizinhança, ela tem elementos que possam minimizar, e são vários outros instrumentos. Eu estou aqui agoniada, porque eu estou sentindo que a gente tem, não é solução, mas a gente tem direcionamento para essas pontuações que foram elencadas aqui. Eu vou só instigar vocês mais um pouco, porque eu estou vendo um pouco... Assim, alguém falou sobre habitação? Parece que não tem problema aqui de moradia, né? Está todo mundo... Não está faltando moradia para ninguém. Regularização fundiária. Todo mundo tem seus documentos, tem a escritura pública, legalzinha? Parece que sim, né? Não estou vendo ninguém reclamar aqui, nem fazer alguma proposição. As áreas especiais. Tem muitas áreas especiais de interesse social. Quais são as comunidades? Tem muita comunidade aqui carente que precisa de, vamos dizer assim, um olhar especial, principalmente da questão social, de urbanização. Tem áreas que precisam de uma urbanização melhor, né? Educação. Tem colégio em pontos estratégicos dentro da comunidade aqui, já que a gente está direcionando aqui para o centro. Então, eu estou instigando vocês a me fazerem as colocações, porque se vocês não colocarem... Muita coisa a gente vê, porque é fisicamente possível de ver, mas tem outras que são as ansiedades de vocês, a gente não vai conseguir descobrir, né? Deixa eu me posicionar aqui. Ok. Desde já, boa noite a todos, aos que ainda não me conhecem, como professor e a equipe da Funcerne, né? Eu me chamo Márcia Soares e estou vereadora aqui em São Gonçalo do Amarante, no nosso primeiro mandato, moradora do Santa Terezinha, o bairro que está contido, né, hoje na direção, na conversação, né, e nessa discussão do plano diretor. Primeira observação que eu faço é que muito nos entristece, né, a gente não sentir a presença da população em massa. Por que isso? Porque é a população quem mais nos cobra. Né? Eu sou vereadora aqui e eu ando nos bairros, em especial no meu bairro e os adjacentes aqui, e as pessoas cobram do representante do povo, né? As pessoas realmente fazem valer o seu direito do voto e instigam, né, e questionam o representante do povo, os vereadores, né? E eu sinto falta hoje de estar os moradores aqui, realmente aqueles que mais lutam pelas suas comunidades. Eu conheço a família de Firmino Moura de muito tempo e vou lhe dizer, Firmino Moura, que... Perdão, Felizardo Moura. Eu vou lhe dizer, Felizardo, o quanto as pessoas de Santa Terezinha pegam no meu pé por causa dessa cerâmica, realmente. E hoje eu trago com alegria saber que 2024, né, vai entrar ali um grande condomínio, é um sonho. Eu já divulguei aqui em sessão várias vezes, mesmo sendo reconhecedora de que se mudou muito com a questão dos fornos, realmente. Mas eu acho que isso é uma coisa ambiental, isso é uma problemática ambiental, que tem que se mudar e tem que se pensar, e tem que estar contido realmente, tanto essa atividade quanto qualquer outra atividade de impacto ambiental. Eu fiz um requerimento pedindo a Paulo de Tasso, que ele está até me devendo, todas as atividades no município de São Gonçalo que geram impacto ambiental. Isso é importante nós sermos sabedores, inclusive a comunidade do nosso presidente da Câmara, Valban Serrinha, as pedreiras, uma atividade de grande impacto ambiental. E o que isso pode ocasionar de prejuízo ao meio ambiente e à saúde pública? Porque o maior índice de tuberculose está nessa comunidade. Mas, voltando para nós, eu vou falar do conjunto do IFRN, um conjunto habitacional doado pelo governo federal, está aqui do nosso lado. Esse conjunto é para estar contido aqui, porque faz parte do centro,
realmente é para estar nessas localidades, como vocês chamam, e é uma localidade, um conjunto que foi entregue, mas que falta infraestrutura. É uma localidade que não tem um calçamento, não tem uma rua calçada, o esgoto corre a céu aberto, não tem saneamento, eu não tenho nada, eu não tenho uma praça, eu não tenho uma quadra de esporte, eu não tenho uma academia, eu não tenho nada de lazer para aquela população. Isso é para estar contido no plano diretor, já que o plano diretor é uma ferramenta de construção garantindo qualidade de vida, lazer, saúde, educação e segurança. É interessante se colocar dentro do plano diretor o conjunto de FRN. Eu tenho uma outra localidade, que é o Padre João Maria, que é interessante estar contido dentro. É uma localidade que mudou por ser uma antiga localidade sem infraestrutura, área isofônica de risco do aeroporto. Hoje ela está contida com infraestrutura, mas ainda falta escola. É para estar contido aí o acesso à educação do novo bairro do Padre João Maria. Eu frequento ali, sentem falta, tem quadra, tem praça, tem CRAS, tem unidade de saúde, mas não tem uma escola. É interessante que tenham para dar esse acesso e essa garantia, já que a gente está realmente falando e cobrando a questão do plano diretor. Se for para estar contido aí, eu tenho a comunidade do Arisco, que também não está aqui contida, ela era para estar aqui dentro também. Eu puxo Uruaçu, Pajossara, eu pego Arisco e Milharada. São comunidades que têm que estar contidas dentro desse plano. Aí são localidades, Sombra. Mas a gente fica tranquilo com Sombra, porque Sombra é só uma rua. Mas o Arisco é bem mais distante, Milharada. Mas são localidades que não têm infraestrutura, que não tem quadra, que não tem praça. E se isso é para estar contido no plano diretor, eu preciso deixar aqui registrado que eu estou cobrando isso, para num futuro bem próximo a gente passar nessas comunidades que hoje sofrem muito com as... Me ajuda, Felizardo. As cerâmicas. Porque eu recebo denúncia direto que esses carros vão fazer essa retirada de barro, de argila, de areia, do próprio tijolo. Como não tem nenhum tipo de infraestrutura, não tem calçamento, a poeira está invadindo as residências, deixando as crianças doentes, os idosos doentes. Isso é para estar contido, essa melhoria nesse bairro de infraestrutura. Lá tem escola, mas realmente não tem um espaço de lazer, não tem uma quadra, não tem uma praça, não tem uma academia. Se eu for falar do bairro Santa Terezinha, a gente melhorou muito. A gente tem realmente acesso, né, a lazer, a gente tem acesso ao esporte, mas com relação à educação, eu não tenho uma escola dentro do nosso bairro do Santa Terezinha. A gente tem aqui no centro, mas o bairro de Santa Terezinha já merece um espaço escolar, nem que fosse uma creche. Então, as contribuições enquanto parlamentar, enquanto ando aqui, focando aqui, porque se eu for rodar aqui dentro de São Gonçalo, a gente tem mais. Eu vou participar das próximas, eu já estou adorando saber que lá na frente eu tenho a digital da vereadora Márcia, que posso estar aqui, como posso não voltar mais para essa casa, mas quero deixar a minha digital realmente registrada, que fiz parte dessa construção. Porque quem é para estar aqui realmente é a população que tem essa necessidade, que percebe que tem um terreno disponível que isso pode ser transformado numa área realmente para a população usufruir desse espaço, para a população ter acesso. Um dos meus sonhos, estava conversando com o Valban aqui, o maior do mundo é que Paulo de Tarso, todas as empresas que viessem construir aqui, fazer seus condomínios residenciais, deixassem o bairro saneado. Era um sonho a gente ter isso. Valban entrou com um projeto de lei para que eles entreguem a parte de iluminação já com LED. Já com LED, isso é ótimo. A gente tem aqui infraestrutura, porque o Plaza Garden, vocês passaram lá, é um bairro completamente destroçado por causa dessas construções de forma inadequada. Não seguiram o que estava escrito no plano diretor, o plano diretor estava defasado. Eu tenho outro aqui do lado, que é o Santos Dumont, que eu não sei se está contido naquela de Santo Antônio ou se ele entrou nessa de agora. Então, assim, a gente que anda, a gente que é representante do povo, que não fica aqui dentro, mas que está rodando o município, pode me chamar, que eu mostro a vocês onde é que tem problema e onde a gente vai inserir aqui no plano diretor, certo? Okay. Então, eu queria que deixasse essas observações, que o bairro do IFRN, o Padre João Maria, o Santa Terezinha, as necessidades que a gente tem voltadas para o que você me falou, esporte, lazer, infraestrutura, e deixar registrado que a gente tem espaço para moradias. Ainda dá para se construir muito moradias para quem precisa no conjunto do IFRN. Tem muita área lá disponível para isso ainda, certo? Deixa aí registrado que num futuro bem próximo a gente vai encontrar a nossa cidade cada vez melhor. Obrigada, viu? Muito obrigada. Só um minutinho, aquele lembrete que a gente fez inicialmente, né? De que essas questões pontuais, elas vão ser transformadas numa forma geral.
qual o instrumento que vai ser... Existir o problema, existe. Então, quais são os instrumentos que vão, ser, que vão poder tentar solucionar essas questões, certo? Para a gente não ficar pensando de que todas essas colocações que foram feitas aqui vão ser resolvidas. Nós não estamos nesse momento de vamos dizer, satisfazer todos os questionamentos e todos os problemas que foram apontados aqui. Mas é que a possibilidade de resolver esses problemas através de um instrumento dentro do plano diretor. Né? Lembrando que é mais fácil quando o, vamos dizer assim, o condomínio ou o conjunto habitacional ele for construir, então já tem as regras claras para que ele, ao se instalar, ele tenha isso. Aí vocês vão dizer, e aí a gente já está apontando aqui, os instrumentos, quando for construído, deve ter saneamento, deve ter isso, deve ter lâmpada, deve ter iluminação pública dessa forma, está entendendo? Então, é bem nesse sentido, a gente não ter o cuidado de não ficar com ansiedade de que aquelas, todos aqueles problemas vão ser resolvidos, mas eles vão ser, vamos dizer, direcionados de uma forma melhor dentro do plano, ok? Nosso Oi. Colega. Boa noite a todos. Aqui que meu nome é Gerson Bezerra, estou vereador aqui nesta casa no segundo mandato e quero parabenizar aqui a todos vocês aqui, especialmente a Secretaria de Meio Ambiente, meu amigo Paulo aqui, e sua equipe aqui, minha esposa aqui presente também, todos vocês. É muito gratificante, Heraldo, esse momento oportuno aqui, né, para nós debatermos e ter algumas dúvidas aqui. Eu moro aqui no, na comunidade de Guanduba, que é Guanduba, Oiteiro, Jacaremirim, Jacobina, que se resume em 7 comunidades, que também faltou Arisco e Olho d'Água. E, realmente, aquela comunidade também vem grande, digamos assim, com déficit de problemas. Ali naquela comunidade, hoje tem o quê? Tem 3 povos de cerâmica que, realmente, eu recebo muitas reclamações, Geraldo, né? Como você acabou de falar aqui. Inclusive, eu tenho um filho de 4 anos também, desde que a criança nasceu, até hoje sofre, que nós moramos a 100 metros da cerâmica, eu diria Oiteiro. E quantas inúmeras reclamações, por exemplo, eu recebo do dia a dia naquela região. Então, nós sabemos que é a cidade do desenvolvimento, a nossa cidade que, graças a Deus, cada ano nós vemos o grande crescimento, né? Os números aí não mentem, né? Vê uma cidade com grande aspecto, cada vez mais desenvolvimento, mas também nós temos que ver também a questão nesse plano de diretor, justamente, por exemplo, trazer, incentivar o governo, ou dos deputados, para nós também trazer o quê? Um meio para que saia essa venha de fumaça, as coisas assim, para trazer... o meio para essa cerâmica, para diminuir esse problema que realmente acaba com muita saúde e muita gente na nossa cidade. Nós não podemos acabar com a cerâmica é uma cadeia produtiva que gera muito emprego e renda para a nossa cidade. Entendeu? Então, outra coisa, eu moro lá nessa comunidade, hoje tem 5 mil habitantes. É um esgoto de céu aberto. Sempre aqui no meu discurso aqui nessa casa, sempre aqui eu bato na tecla aqui com o presidente e os colegas vereadores, para nós sempre incentivar, trazer um saneamento, porque hoje a nossa cidade, é uma cidade, meu amigo Geraldo, vice-prefeito, que falou que tem 100 mil habitantes. Isso é uma salva. Eu acredito hoje que tem mais de 100 mil habitantes. É uma cidade que realmente, nos próximos 10 anos, eu acredito que passa dos 130 mil habitantes, porque nós vemos que todo um dia, chega gente, moradores novos, no nosso município. Então, nós temos que também agilizar isso aí quanto tempo, porque hoje nós temos 20%, acredito eu, do saneamento do nosso município, que é uma cidade hoje, o berço do aeroporto, é uma cidade que realmente todo mundo quer investir, mas nós temos também que trazer um meio, sempre que bate aqui com o nosso prefeito, falamos, e criar uma PPP, uma parceria pública-privada, algo que chegue para também trazer saneamento, porque trazendo saneamento, fazendo saneamento básico na nossa cidade, isso tudo também gera investimento.
todos os empresários de fora que querem investir, eles primeiro vão olhar o aspecto da cidade. Ótimo, plano diretor é fundamental, perfeito. Isso aí realmente vê o que é o desenvolvimento, quer ver aonde vai, porque ninguém quer investir se não vê um resultado de uma organização de uma cidade. Então, eu acredito que é o primeiro passo, está de parabéns, porque isso aí também, eu vejo que lá na nossa comunidade tem muita gente, tem problema de saúde, porque realmente se você tiver um dia para levar de manhã, o esgoto corre 5, 6 quilômetros de céu aberto, e sai de Guanduba, percorre Porteiro, vai jogar dentro do nosso terreno, porque não tem para onde ir. Nossa, imagina o sofrimento que nós passamos. É uma dificuldade que chega. Quando está no verão, ótimo. Imagina quando chega o inverno. Então era isso. Obrigado. Obrigada. Só, deixa eu só complementar aqui, a gente não ter o cuidado assim, não pensar em crescimento com desenvolvimento, né? O crescimento sozinho não é legal, ele precisa ser acompanhado do desenvolvimento. E o desenvolvimento é isso, é o planejamento, né, das ações antes que aconteçam os problemas, né? Então, mas é difícil dentro do Brasil a gente ter essa conotação de só se for uma cidade construída, né? É assim, é planejada anteriormente, mas no nosso processo a gente vem acompanhando e tentando minimizar os problemas. Mas aí é preciso que, para a gente evitar os próximos, a gente precisa saber o que tem agora para poder evitar, ok? Já está aqui pensando como seria resolvida essas questões. Possivelmente tem saída, claro que não é a curto prazo, né? Mas é bem rápido, né, amigo? Então, vamos ver, a gente vai transformar isso, né, que o sistema viário precisa de uma readequação, né, assim? Só que a gente tem que saber que tem questões que não são do município, né, só do município. Ele é um eixo importante, né, porque ele faz parte do sistema viário principal, mas tem uma conotação federal, inclusive, né, porque é uma parte de uma BR. Então, a gente tem que ter esse cuidado de... Assim, as proposições são importantes, mas a gente tem as limitações. Ok. É quem está com o microfone? Quer falar aqui? Pode vir aqui. Posso sentar aqui nessa cadeira? Gostei. Boa noite a todos. Me chamo Rodrigo. Não sou morador da região, mas moro no Amarante desde o meu segundo dia de vida. Foram tratados aqui muitos assuntos importantes, muitos temas importantes. Vários vereadores falaram, alguns moradores falaram, antigos empreendedores falaram, mas a vereadora Márcia falou uma coisa muito importante. A população não está presente aqui. E isso é uma coisa que entristece todos nós. Como morador de São Gonçalo, como potiguar, como brasileiro, a população não está na casa da população. Tenho 25 anos e essa é a primeira vez que Rodrigo Wesley senta aqui na Câmara Municipal de São Gonçalo. Para eu chegar aqui, eu senti um pouco de dificuldade. Uma delas, que eu vou citar aqui, trabalho todos os dias de manhã, enfrento todos os dias aquele congestionamento da Tomás Landim, e eu acredito que isso é o que acarreta-se na falta de saúde, na falta de qualidade de vida dos nossos cidadãos. A vereadora Márcia falou que a população não está aqui debatendo algo que é de interesse da população, mas por quê? Acredito que só tem sessão aqui nessa casa, no horário da manhã. Normalmente, quase todo mundo que mora em São Gonçalo, uma grande parte dela, trabalha na Zona Norte, trabalha em Macaíba, trabalha em Natal. E qual é a mobilidade para a população estar presente na casa do povo? Nenhuma.
uma reunião que foi marcada para as 6 horas da noite, desculpe, cheguei um pouco atrasado, mas até as 3 horas, 3:30, eu imaginava que era no teatro. Então, isso me acarretou um problema, como outros amigos também acarretaram para chegar até aqui. Então, vamos fazer direito, vamos debater direito, vamos planejar para futuramente a gente não precisar ter um problema para ter outro planejamento para quebrar a cabeça para encontrar uma solução. Coisas tão simples podem ser feitas todos os dias. O plano diretor não é algo que vai fazer agora, mas é algo que a gente tem que começar agora para daqui a 30 anos, quando minha filha estiver com 30 anos, com sua família, morando em São Gonçalo do Amarante, se Deus permitir, não ter um problema maior para os vereadores e o prefeito. A gente podia ter feito isso. Aqui só o que tem é a área verde, área que não é edificada, área que não tem verticalização. Vamos começar pelo centro, vamos expandir. Tem um rio que passa aqui do lado, esse rio está sendo, todos os dias está sendo morto um pouquinho, pelas antigas cerâmicas, que eu acredito que, não sei o número exato, mas são quantas mãos de obras, são quantas famílias que trabalham ali todos os dias. Próximo da minha casa, na Avenida Maranhão, tem uma fábrica que, desde que eu me entendo de gente, está desativada. Uma fábrica imensa. E aí? A de couro. Causava um dano terrível à população dali, com mau cheiro. Ao lado da fábrica tem um olheiro, quando era pequeno tomava banho ali. Enfim, tem um complexo imenso, porque a prefeitura, os vereadores não tomam partido, vão até a Assembleia Legislativa, fala com Jaime Calado, que está em uma secretaria, fala com a governadora, não sei, vamos trazer, eu sei que é privado ali, mas vamos trazer o dono dali para falar com o povo, o interesse dali ser um centro de trabalho, uma teleperformance no futuro, quem sabe, gerando muito emprego e renda, sem agredir diretamente o meio ambiente, porque o meio ambiente é uma questão muito importante. Todos os dias, Natal está matando o seu mangue, sua faixa de mangue. A Zona Norte e essa parte de São Gonçalo ainda tem esse ar puro por causa do mangue. Se aquilo ali virar viveiro, aqui o calor daqui vai estar horrível. Falar em questão de doenças, tuberculose, doenças respiratórias, enfim. Imagina se não tivesse a área verde ali. E fora isso, é a questão da mobilidade. Tem que melhorar aquela Avenida Tomás Landim. Tem que ter uma parceria com o governo do estado, com a prefeitura, que com certeza o prefeito Álvaro Dias tem total interesse de sanar ali. Uma deputada da Zona Norte, Eudiane, também tem, como demais deputados e vereadores. Só querer. Eu acho que a população está cansada de ver tudo no papel, que eu acho que hoje em dia não é nem papel, é PDF. Arquivo no computador. Plano diretor, só um arquivo no computador. A população quer ver no dia a dia, quer ver a prefeitura implementar fisicamente o que está sendo debatido, coisa que não vem. Então, assim, vamos dizer assim, para resumir aqui, né, para a nossa colega, um dos principais problemas é o sistema viário. Né, Iniciar a tomar partido dos problemas que estão presentes. E operacionalizar o processo participativo, né, que você da colocou. Da população, perfeito. Trazer mais indústrias para cá, como a teleperformance, como o açaí, como o Carajás. E uma boa utilização, ou seja, uma otimização dos imóveis, seja prédios ou terrenos desocupados. Isso. É isso? Ok, obrigado. Só isso, obrigado. Hoje, no Dia da Consciência Negra, eu me sinto feliz e realizado em estar participando desse debate aqui na Casa do Povo. Pela primeira vez, eu estou entrando na Casa do Povo. Eu quero que aqui em São Gonçalo, muitas outras pessoas sintam esse prazer de interferir, de participar na política. Não na politicagem a cada 2 anos. Obrigado a todos e boa noite. Quem sabe, hein? Pode ser o futuro vereador, né? Gostou da cadeira, já pode até. Obrigada. Muito obrigada, valente contribuição. Alguém mais? Lembrando que a gente vai fazer a votação. Eu estou morrendo de medo daqui a pouco a gente for votar o delegado e não ter mais ninguém, né? Então, gente, segura aí. Tem mais alguém que quer falar?
Nós estamos em qual já, Gel? Em Gel? Gel? Estamos em quantas pessoas? Não, quantas pessoas já falaram? Oi, oi. Pronto, João? Pessoal, boa noite. Para quem não me conhece, meu nome é Rafael Melo. Moro aqui no bairro Novo São Gonçalo, que abrange a região do centro. Dentro dessas discussões que houve aqui até agora, eu acho que uma que consegue abranger todo mundo é a questão do transporte público. Tem o sistema viário, né, que são avenidas e rodovias, que precisam ser melhoradas, que precisam ser... precisa crescer mais, né? Tem uma maior oferta e a questão também do transporte público. Porque a gente não tem muitas linhas que faça com que a gente, estudante, trabalhador, se desloque do centro da cidade para Natal, para estudar, para trabalhar, e também das comunidades circunvizinhas aqui, por exemplo, Jacaraú, Coqueiros, Pajuçara, existe, mas até um certo horário. E também tem outras comunidades, localidades, que é aqui, que é o Canaã, Trigueiros e Oiteirinhos, que também eu não vi na lista aqui abrangido, né? Assim como outras comunidades. Então, assim, o que eu queria falar também é a questão da regulação fundiária, que também não existe aqui no Novo São Gonçalo. Eu acho que a maioria depende também aqui dos bairros. E uma parte de Jacaré-Mirim também, que, pelo menos os comentários que a gente sabe, é uma área de posse. Também não tem títulos, não tem regulação fundiária. E também a gente precisa aqui de uma escola municipal do quinto ao nono ano, no centro da cidade, porque não tem. A gente tem até o quinto, até o quarto ano, até o quinto ano, que é o CMF ali, mas falta do quinto ao nono, porque a gente, há muitos anos, eu sou estudante daqui da cidade, a gente ocupa uma área que é do Estado e a gente divide ela, uma parte do Estado e outra parte do município. Mas, assim, eu acho que não dá mais para a gente dividir esse mesmo espaço. Eu acho que está na hora de nós termos o nosso próprio espaço. E tomara que nesse plano diretor possa ser incluído isso, a regulação fundiária, a oferta de linhas de transportes para a população se deslocar dentro da cidade, que é difícil. Por exemplo, se você não pode vir Ladeira Grande para São Gonçalo direto para o centro. E estão se discutindo agora, um parêntese, a questão da integração de transporte. Nós temos aqui o transporte licitado de interbairros. É a única cidade do Estado que existe isso. Isso é um ponto positivo, né? Foi licitado, todo autorizado, direitinho. Os veículos são bons, são novos, tem um sistema de bilhetagem eletrônica. Mas esse sistema não cobre todo o município. Existem comunidades que estão descobertas, infelizmente, então, que isso fosse discutido. A gente tem até um plano aqui de municipal de transporte, que aí Felizardo participou de várias oficinas. A gente achou que ia vir para a Câmara ser votado, mas não deu certo. Então, esse é um problema que pega todo mundo, que atinge a todo mundo. Idoso, implantação do plano de mobilidade, é isso? É, exatamente. Que tem uma maior oferta, maior atendimento, maior cobertura. Isso atinge a criança, a jovem, a cadeirante, a deficiente, a idoso, qualquer idade, que a gente trabalha, que estuda, né? E também incluir essas comunidades, como Canaã, Oiteirinhos e Trigueiros, que precisa de calçamento, tem parte que não é saneada, que tem uma fossa dentro de casa, dentro da propriedade, que não pode, que contamina o solo freático, e a escola, que a gente precisa, eu acho que tem que... Infraestrutura, né, que você está falando, infraestrutura nas comunidades. Né? De transporte e de habitação, um pouco. Era só, acho que... as contribuições. Obrigado. Obrigado. Podemos iniciar o processo de eleição agora. Será do delegado? Que eu ainda poderia interferir? Lembrando que a gente tem dentro do Será plano... Será que eu ainda poderia dar uma... Só uma... Desculpa. Boa noite a todos. Sou Valban, Edson Valban. Hoje eu ocupo uma das cadeiras aqui da Câmara Municipal e... também sou o presidente hoje do nosso Poder Legislativo. Eu acho que São Gonçalo hoje tem um viés totalmente diferente dos outros municípios do Rio Grande do Norte. É o município que mais cresce na região da Grande Natal, mas que ainda tem problemas de vários anos, né? A falta de infraestrutura ainda, como saneamento básico, como...
abastecimento d'água em algumas comunidades, mesmo com a preocupação que o governo tem em prestar esse serviço, mas a velocidade com que o município cresce ainda não é a mesma velocidade que os serviços chegam à população. E ainda temos algumas, várias comunidades rurais que precisam de muita atenção nessa conjugação de crescimento populacional, crescimento habitacional, com essas comunidades que ainda estão bem atrasadas no seu crescimento. Nós temos algumas comunidades que precisam, que constam ainda indústrias também. Na minha comunidade, onde eu resido, ainda tem a indústria da extração de pedra, né, que é a comunidade Serrinha. Nós temos, em algumas comunidades, extração de cerâmica, de argila para as cerâmicas. Nós temos um rio Potengi que corta todo o município e que precisa ser aproveitado, e que muitas vezes, devido a essas indústrias, ele está sendo, em alguns trechos, morto, está sendo maltratado, né? Então, diante desse conflito entre crescimento e abuso, vamos dizer assim, do uso do nosso solo, do uso do nosso rio Potengi, e ainda com algumas comunidades rurais, a gente precisa encontrar mecanismos que possam fazer essa adequação, né, que a gente possa, ao mesmo tempo, crescer, como preservar as comunidades rurais com as suas atividades, que mesmo em alguns momentos prejudicando o meio ambiente, prejudicando até a saúde pública, mas ainda é a fonte de renda de muitas famílias do nosso município. Então, a gente precisa encontrar uma forma que otimize tudo isso. Né? Tantas potencialidades. Exatamente, né? Exatamente. Só acrescentando também que, em algumas comunidades urbanas, como Santo Antônio, nós ainda temos atividades rurais. Né? Ainda temos a atividade de hortofrutigranjeiros, né? Temos a comunidade do Cheiro Verde, a comunidade de Guanduba também vive do plantio de hortaliças. Então, a gente também precisa, dentro de todas essas atividades, fazer uma otimização para que todos possam conviver em harmonia. Então, era isso que eu queria deixar aqui como contribuição. Eu não sei se é uma contribuição ou se é um desafio maior, né, para vocês que estão elaborando o plano diretor. Para nós, lembrando que nós estamos juntos. Obrigado. Realmente, né, é difícil você conciliar os interesses todos, mas nós, né, temos esse papel importante agora no processo. Bom, eu acho que, né, no momento agora não estamos mais nenhuma pessoa inscrita, então a gente vai passar aí na tela um pouquinho rápido e aí vocês vão ajudar também na para poder a gente chegar na votação, porque a gente vai colocar aí o que foi identificado, né? Só um minutinho. Bom, de antemão, eu já queria assim, agradecer imensamente a participação de todos. A gente vai ainda para a terceira etapa, né, que é a votação. Como é que a gente faz para amarrar as pessoas aqui, né, para não fugirem? Ah, beleza. Porque a gente precisa concluir com a votação do delegado, né? Lembrando de que dentro do plano diretor tem uma possibilidade, né, do conselho da cidade, né, ser constituído. Então, vamos dizer assim, um elemento inicial desse conselho da cidade, normalmente, não obrigatoriamente, ele nasce dos delegados que acompanham o plano diretor. Uma porque já estão inteirados de toda a problemática, né? E outra porque não iria se fazer uma nova construção de um conselho. Então, a gente sugere, mas não é uma obrigatoriedade, por isso que é tão importante esse núcleo que é formado, né? O núcleo gestor, que ele pode ser, não todo, colocando a obrigatoriedade, mas ele pode ser o futuro conselho da cidade, né, do município de São Gonçalo.
Então, veja a importância, né, da participação dos delegados e como vai ser em todo o processo as definições de algumas coisas que estão dentro do Conselho da Cidade, inclusive recursos que vêm a nível federal e a nível estadual, eles normalmente passam pelo Conselho. Certo? Então, é importante que esse núcleo inicial, claro que muda, né, pode mudar, mas é importante que seja criado esse conselho e a gente pensa já na formação através dos delegados. Bom, eu não estou vendo aqui a tela, mas aí eu podia ler aí bem rapidinho. E vocês fazem as correções um pouco rápido para poder a gente avançar, certo? Para não demorar muito nas questões. Então, os problemas. Certo. Está melhor? Acho que eu vou me mudar daqui. Problemas. Renovação de da licença de uma produtora de cerâmica culminou na derrubada de 6 fornos e a fábrica só irá funcionar até 2024. Será implantado um grande condomínio no local. Ok? Certo. Então, você quer que eu redija como? Ok. Então, ficou assim. Deixar a população ciente da derrubada de 6 fornos de uma produtora de cerâmica que só irá funcionar até 2024. Será implantado um grande condomínio no local. Ok? Identificação de uma área no Padre João Maria que se encontra sob influência da legislação aeroportuária e outras legislações conflitantes. Sugere-se um estudo para a criação de elementos que possibilitem a utilização da área. Tá bom? Tá. Lamentou-se a pouca participação popular dos moradores das comunidades do Polo 4. Muitas queixas da população em relação à presença de produtoras de cerâmica. Ok? Conjunto do IFRN carece de infraestrutura e equipamentos de lazer. Localidade do Padre João Maria possui infraestrutura, mas não possui equipamento de educação. Comunidade do Arisco, Sombra e Milharada carecem de infraestrutura e equipamento de lazer. As comunidades... esse aqui já tinha sido contemplado. Santa Terezinha carece de um equipamento de educação. 3 polos de cerâmica na comunidade de Oiteiros causam muita poluição atmosférica, trazendo consequências negativas para a saúde da população. Ok? O município carece de saneamento em geral. Esgotos a céu aberto na comunidade de Guanduba. Sistema viário necessita de readequação, melhorias na mobilidade. Exemplo, problemas de congestionamento na Tomás Landim. Perde-se muito tempo no trânsito em função dos congestionamentos. Poluição do rio Potengi. Pouca participação popular na audiência, citado mais uma vez. As comunidades de Canaã, Trigueiros e Oteirinhos carecem de infraestrutura. Não há regularização fundiária. Jacaré Mirim é uma área que não tem título, se trata de uma área de posse. Ok? Então, eu vou botar no município em geral, certo? Pode ser? Ou não?
Ok? Assim? As comunidades de Canaã, Trigueiros... Ah, isso aí já havia sido citado lá em cima, não é? É. Ok, então. Mais algum problema que não foi contemplado aqui? Ah, tá. Então, isso aí é uma proposição, né? Ok. Acesso ao... Como é o nome? É porque tem um nome... Quase que não sai. De Uruaçu. Ok. Então, agora vamos às potencialidades e sugestões. Inserção de área industrial na faixa isofônica. Acredita-se que seria um uso compatível com as prescrições urbanísticas da área. No bairro de Santa Terezinha, há uma área alocada como industrial que tem características favoráveis à implantação de residências. Sugere-se a mudança. O município possui uma das legislações mais avançadas quanto à gestão de sítios aeroportuários em nível mundial. Criar instrumentos de orientação para a construção de edificações para evitar aplicação de multas para a população. Há muitas áreas disponíveis para moradia no conjunto do IFRN. Então, no caso, seria para a construção de moradia, né? Okay. Ok. Sugere-se relatório de impacto ambiental de atividades econômicas de alto impacto. Criação de instrumento para instruir loteadores a fornecer infraestrutura urbanística. Criação de instrumento para instruir os loteadores a fornecer infraestrutura urbanística em novos empreendimentos. Certo. Instrumento de mediação aí. Então, ficou melhor assim? Criação de um instrumento de mediação para diminuição dos impactos ambientais. Não, peraí, perdão. Coloquei no lugar errado. Criação de um instrumento de mediação para instruir loteadores a fornecer infraestrutura urbanística em novos empreendimentos. Ficou melhor? Ok. Alguém
incentivo. Incentivos fiscais em áreas especiais, ok? Criação de um instrumento para a diminuição dos impactos ambientais causados pelas cerâmicas, sem interromper a atividade. Criação de um plano municipal de saneamento. Criação de baias de ônibus em avenidas de grande fluxo de automóveis. Iniciar verticalização pelo centro. Criação de um instrumento de negociação sobre imóveis inutilizados. Operacionalizar o processo participativo da população nas tomadas de decisão do município em geral. Melhoria no sistema viário. Maior oferta de transporte público. Não há muitas linhas que possibilitem a circulação dentro da cidade e do centro da cidade para Natal. Era isso? Implantação do plano de mobilidade. Crescer preservando as comunidades rurais e suas atividades econômicas tradicionais, como as cerâmicas. Otimizar a regulação dos usos urbanos e rurais do município. Guandubi e Santo Antônio possuem áreas de uso rural e seu território. Ok. Ok. Crescer preservando as comunidades rurais e suas atividades econômicas tradicionais, como as cerâmicas e pedreiras. Ok? Então, mais alguém tem... Achou que não foi contemplado? Criação de uma praça... Em três comunidades, centralizar uma, porque você vai criar um impacto financeiro para a prefeitura trabalhar grande. Então, na minha ideia, seria você criar... escola, isso, aquilo, contanto que eu os digo. Não, é agrupado de 3 ou 4 municípios ali, pá, aí você consegue financeiramente deixar a prefeitura mais sanada. É, desculpa que eu não sei, as minhas palavras são um pouco, mas não, entendimento... tranquilo. Otimizar espacialmente a localização dos equipamentos públicos, né? Que aí junta tudo. Atendeu, né? Bom, gente, quem vai se candidatar para delegado? Não sei. Ei, gente, não é possível. Oi? Claro. Como... É. Vamos lá. Sim, como é o nome? Chega. Felizardo. É. É assim que se escreve? Felizardo Moura? Felizardo Moura. Ok. Eu vou contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. Conflito de interesses, nós temos, né? Aqui 23 pessoas. Vocês querem conferir? Para a gente ver aqui o resultado? Rafael Melo. Quem mais? Quem mais poderia aqui se candidatar? Obrigada, viu? Ei, desculpa, eu queria só pedir para, assim, a continuidade, foi super importante a presença aqui, né, dos representantes oficiais, né, do povo, e que a gente vai fazer esse trabalho e terminaremos aqui na Câmara, né, aqui com vocês. Então, assim, e no momento a gente vai estar disponível aqui para esclarecer todos os questionamentos, as transformações das ansiedades, não tem como... termos técnicos, né, a gente vai ter que fazer dessa forma, mas vocês já entenderem o processo, né? Desde já agradeço imensamente a presença. Okay? E olho, vamos ficar de olho aqui em todo mundo, né, para que a gente possa produzir um bom material. Quem mais, gente? Nós temos Felipe Moura, Rafael Melo e... Cadê a mulherada daqui?
Podemos botar em votação ou tem mais alguém? Tem? Então vamos lá. Quem é Felizardo Moura? Quem? Ó, gente, presta atenção aqui. É, quem vai votar na pessoa só vota uma vez, ok? Para a gente não ter repetido e para fechar aqui o número. Então, nós temos Felizardo Moura. Quem quiser, por favor, levanta aí. E quem for votar nele, a gente levanta a mão e a gente já registra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, confiri aí com vocês. Rafael Melo, cadê Rafael Melo? Fica em pé aí. Oi? O suplente é. Olha, aqui teve 15 votos. E cadê o restante das pessoas? Está sobrando gente aqui. Então, é, pois é. Então, tinha 24 pessoas, nós temos 15, né? Então, quem é que está faltando aqui? 9 pessoas, né? Não, a gente, eu não contei com essas pessoas, mas já saiu outra. É, então eu posso considerar aqui como delegado Felizardo Moura e Rafael Melo, é, o suplente. Bom, gente, então eu vou só querer que esses dois, por favor, é, para a gente fazer aqui o tipo um cadastro, né? Não, mas é porque a gente precisa do telefone, o contato, o e-mail, porque a gente, é, quando for fazer reuniões, a gente já está aqui com o nome, ok? Bem, secretário, eu queria que o senhor agradecesse aqui, viesse aqui. E, gente, obrigado aí, viu, pela participação. A maioria do pessoal saiu, mas eu agradeço aos que ficaram, principalmente aos que se candidataram a delegados, porque é assim que a gente consegue é, participar de alguma mudança, né? É nesse momento que a gente tem que colocar a cara a tapa e propor as mudanças que a gente entende ser necessário, porque senão a gente vai ficar sempre só reclamando. Então, é, esse é o momento de fazer isso. Obrigado, eu não falei muito e fiz questão de não falar, porque esse é o momento da população ser protagonista. Infelizmente, a gente não teve muita gente, mas esse é o momento da população falar, e não é, da CEMURB, nem da consultoria de apoio. Mas vamos para frente, que a gente vai conseguir fazer direito. Um abraço, obrigado. Eu esqueci eu ia falar diretamente com o presidente, mas eu vou registrar aqui que eu deixo já de agora uma proposição, presidente, para, num segundo momento, quando a gente tiver o diagnóstico da cidade, os mapeamentos, as propostas de zoneamentos, a Câmara, mesmo antes de ser encaminhado o projeto de lei, a Câmara fazer um evento de iniciativa própria para que a gente discuta, além das reuniões e oficinas temáticas da audiência, um evento, um momento próprio para que a gente venha apresentar a vocês e a população conjuntamente, né? Que aí vai ser mais um momento para a gente discutir e apresentar as ideias. Assim está sendo feito em Natal, eu acho que é uma boa forma da gente discutir tecnicamente e popularmente as propostas mais palpáveis, né? Aqui a gente está coletando ideias, depois a gente vai trazer as propostas. Valeu. É, pessoal, alguém quer se inscrever para as piscinas temáticas? Se quiserem, as inscrições estão abertas.